mais uma vez agradecemos a todos. O nome da banda é The Snow Queens. Cada um de vocês que está aí faz parte desse show. E para fazer isso ficar um pouco mais interessante, a gente quer convidar vocês para tocar com a gente. Pode ser? Pode ser? Para vocês tocar com a gente trouxe um instrumento aqui que é bem coletivo. Então, eu vou colocar ele no meio de vocês e vocês podem tocar com a gente, pode ser? Thank you.